Caraca, mané, aqui? Richarlison. De pai, acabou de chegar no Brasil. De pai chegou agora, de militão. Gabigol ali no canto. Cheio de sós aqui. Caralho, que doideira aí. Caralho! De Bruyne! De Bruyne! Do De Bruyne! Cristiano, não é mais fácil tu pagar alguém pra fazer isso? Se queres algo perfeito, faça você mesmo. Sou o melhor. They go Tay. Look, that motherfucker drunk. Oh. You let me die. Não, o problema aqui não é a cidade, não. O problema mesmo é os cão que moram aqui dentro. Aí, rapaziada, como? Casa de quem, filho? Ó, a molecadinha jogando aqui, pá. Os outros aqui jogando também. Ó, o outro... Eita, o outro tá no meio. Foi mal, parceiro, foi mal. Olha o cara. Você é muito bom. Olha lá, tio. Você é muito bom. Ó, vi. Puxa o zoom, puxa o zoom. Eduardo! Quando tu passa com tua mulher, tudo comportado, né, tu? É, moleque, torce pra qual time? Flamengo. Pô, tu ia ganhar cinzão no Pix se tu fosse Vasco. Não preciso de dinheiro de Vasco aí. Feliz, né, mano? Tá muito feliz, né? Feliz a lua. Vê o que é que tem no teu pé. Vê o que é que tem no teu pé aí. Olha devagarinho. Devagarinho. Olha pro seu pé. É uma cobra, hein? Vê devagarinho. Devagarinho. Aí é um medo. E aí, casal, tudo bem? Quanto tempo junto? 6 anos. E qual que é o segredo? Ela aceitar do jeitinho que eu sou. E que jeitinho que você é? Fiii! 2024, bitinho na voz. Obrigada. Ô, Motoca, você não esqueceu. Motoca? É. Se nem as primas são chamadas mais desses nomes feios, são chamadas de acompanhante de luxo, presença VIP, e as do job, você quer vir me chamar de Motoca? E é pra mim te chamar como? Delivery de luxo. Delivery de luxo. Não, não. Passa o celular, menino. Passa o celular. Fica dando com o celular na mão, vai, vai. A
Aí, amor, tô te traindo não, desgraça. Eu tô aqui no busão com meu mano caramelo, ó. Se tiver mulher, mano, no busão, é só minha tia, viu? As mulheres aí atrás são minha tia de segundo grau, mano. Tu é doida? Tô te traindo não, filha. Tu é doida, é? Tá pensando que eu tô te traindo, desgraça. Tu é doida, é, rapaz? Ninguém tá nem no traio não, mano. Tu é doido, você é fiel, só me fiel, pai. Ai, dê! Olha as cantas do tarão. Tadinho. Ali! Ai, que linda a galinha pintadinha! Pega no meu ovo! Que fofinho indo pra escola, a lancheirinha dele, a garrafinha dele, que fofinho, meu cuti-cuti-cuti! É, moço, tá fácil pra ninguém, nem pros caras da Katsuki, estão de moto, até os caras da Katsuki estão de moto Uber, moço, você tá louco? Depois que o Pen morreu, nunca mais foi a mesma. O Jean tá se aprofundando no corte aí, ó. É. Ah, espada. Ah. E aí? Pega a mim. Meu. Meu. Melhorou já. Tá nada, tá dormindo aí. Tá dormindo já. Nossa, ele vai dar um pouco. Passa um pouco só. Nossa, irmão, ele tá dormindo, parceiro. Você é louco, truco. Só pancadão aqui debaixo do lençol de Cosbiel. Volume 05. When bed number one. Ai, coitado. Cara, eu fudi o de você, cara. Que isso, garoto? He wanted his hair like Goku's and he wanted to wear his shirt. I did the best that I can. Turn around. All right, go ahead. Your bus will be here in a minute. Aê, boladão, te falo na moral. Você que falou que pega no meu. Eu adoro o seu pau. Pião em obra. Pião só inventa merda, maluco. Pião só inventa merda, olha isso aí. Tá encostado em nada, gente. Física, é o que isso aí? Loucura. Olha. Tá encostado em nada. Calma aí, cuidado aí, pô. Cuidado aí, pô. Calma aí, pô. Tá pensando aqui, aí, velho. Encostado em porra nenhuma. Cuidado, esse carrinho vai, merda. Tu veio pro desfile aqui, tu tá desde que hora pra cá, mano? Olha, desde as 6 horas. Rapaz, cadê tua namorada, mano? Tá por aí. Rapaz, tu deixou ela soltar por aí, foi? Foi. Não pode deixar a mulher solta assim, mano, os caras levam. Não, aí já é com ela. Rapaz, ela é fiel, é? É, eu acho que é. Rapaz, mano, tu quer dizer que tu largou? Onde é que ela tá, será, mano, namorada dessa? Tá por aí, eu acho. Rapaz, mano, não pode, mano.